Bolsonaro dá uma tirada em Carla Zambelli na frente do gado, manda ela ficar caladinha, porque tá sendo mais popular do que Bolsonaro. E como qualquer vilão característico de filme B, ri quando eu mando, quando eu calar a boca, você cala também e nunca tente ser mais engraçadinho do que eu. Ridículo! Vou trazer pra você o vídeo, sabe? Esse evento, na verdade, aconteceu já faz alguns dias, mas como eu tava doente, não consegui trazer na hora. E como é muito... muito hilário, muito caricato, muito característico para enquadrar essa corja, ver como eles são pequenos, eu tive que trazer para você aqui, tá? Se você já viu, reveja. Se você não viu, veja. E vou até trazer para você uma matéria aqui da Metrópolis que explica maiores detalhes sobre o que aconteceu. Eu vou começar pelo vídeo, que eu sei que vocês gostam do vídeo, eu também. Mas já vou pedindo para que você, se está chegando agora nesse canal, se é a primeira vez, se inscreva. Estamos chegando aos 500 mil guerreiros com a sua ajuda. Todo dia tem vídeo aqui contra Bolsonaro e sua corja. Todo dia tem vídeo aqui contra Moro e sua corja. Todo dia tem vídeo descomplicando a política. Se inscreve, não perde mais. Ó, você já perdeu 3 anos do nosso trabalho? Não perca mais, reta final. Deixa o like e deixa o comentário também. Vem dar uma olhadinha aqui no Bolsonaro, dando um senta lá, Cláudia, na Carla Zambelli aqui, ó. Ele estava fazendo graça com o João Dória. E aí a Carla Zambelli tomou essa aí. Que é pior, né? Advogando em nosso Puxa saco, é bicho do cão mesmo, né? De novo, de novo, de novo. Que é pernário. É pernário. Olha só, logo, né? Advogando em casa própria. Fica aqui, senta lá, Cláudia. Cara, é muito ridículo. Como eu falei pra você no começo, tem vários filmes que bota aquele vilão B, sabe? Tipo Austin Powers, essas coiseiras. E aí tem aquele vilão que... ah, ele pede a risada fatal e todo mundo tem que rir com ele. Aí quando ele cala a boca, tem que calar a boca junto. É aquela coisa assim, cara, você não acredita que essa turma chegou à presidência da República, velho. É realmente o revezamento, né? Chegamos à vez dos medíocres. E aí a mediocraiada tá toda junto aí. Pessoas semi-analfabetas ou com alfabetização fraca, com nenhum tipo de trabalho, nunca trabalharam, nunca fizeram nada, nada. Só mamata, só esquema, só deboche, só piada e, é claro, muito retrocesso. Como eu havia prometido para você, então eu vou te dar aqui os detalhes. Na verdade, como eu expliquei, ó, aconteceu dia 19, mas acho que vale a pena. Eu não trouxe para o canal e é muito importante. Aqui, ó. O presidente Bolsonaro causou um momento de constrangimento à deputada federal Carla Zambelli nessa quarta-feira. Constrangimento é tipo o sobrenome da Carla Zambelli. Ela não pode ver uma vergonha passando que já quer passar também. Ao cortar a fala da aliada e mandá-la ficar quieta lá, o chefe do executivo levou a parlamentar para sua tradicional conversa com apoiadores no cercadinho do Palácio da Alvorada nessa manhã, lá no dia 19, e os dois chegaram a fazer uma dobradinha para fustigar o governador João Dória. Mas chegou um momento em que o Bolsonaro se sentiu, né, perdendo espaço e deu um chega para lá, baixa a bola aí, Zambelli. Então eles estavam zoando o Dória por ter aumentado o ICMS, segundo o Bolsonaro. O Bolsonaro disse que o Dória estava aumentando o ICMS, mas só não aumentou o ICMS da hipoglose, porque disse que ele é calcinha apertada, blá, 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 fazendo piada homofóbica mais uma vez. E a Zambelli disse que ele estaria advogando em causa própria. Aí o Bolsonaro mandou ela calar a boca. É desse jeito. Se você já viu isso em um filme de comédia pastelão, onde o vilão fica lá com seus minions lá, é o Bolsonaro. É uma coisa que não precisava nem a gente estar aqui explicando, mas é o que está na presidência. Comenta aí. Ah, Rony, já faz alguns dias que isso aconteceu. Pois é, eu estava doente, não pude trazer aqui para o canal, mas, cara, se é a Zambelli passando vergonha, você pode ter certeza, eu vou registrar, vou documentar,
vou trazer, vou informar você. Vai que você não viu também, né? E se você quiser o vídeo separadinho, tá lá no nosso Twitter. Segue aqui, ó. Rony Combate no Twitter. Você vai encontrar só esse vídeo aí pra você jogar no seu WhatsApp lá, beleza? Um abraço, até mais. Fui.